Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom, gente, o vídeo de hoje é o vídeo de atualizados, tá bom? Do mês de agosto, do Luiz. Espero que vocês gostem. Então, já vai dando seu like aí, tá bom? Se inscrevendo no canal se você não for inscrito e ativando as notificações. Bom, gente, vai estar terminando, né? Finalizando essa toalhinha aqui da Hugs com 48 unidades. Que tem só um pouquinho, tem umas 10 unidades ou umas 15 aqui dentro. Vai estar utilizando essa daqui da Ninus Care, ó, My Ninus Care, com 120 unidades. Vai estar utilizando essa daqui da Johnson com 44 unidades, que eu sempre ponho ela pra utilizar, mas nunca utilizo. Dessa vez eu vou utilizar e vou trazer resenha. É, vai utilizar essa daqui da Natural Baby com 50 unidades. E por último, essa daqui da Mami Poco com 50 unidades também. Agora vamos lá, de remédio. De remedinho ele vai estar utilizando esse daqui, tá bom? Que é o Floral Kids. Que é para crianças com hiperatividade, porque ele tem hiperatividade. E ele vai estar utilizando esse daqui que é pro sono, tá? Então, de remedinho é esse. Ah, e também tem a Apevitin, tá bom? Que é a vitamina dele, tá? Que ele usa, que ele toma, né, pra poder dar fome. E vou colocar esse álcool em gel aqui, só tem esse pouquinho, mas daí depois eu vou comprar o frasco grande e vou estar repondo para limpar os móveis e as mãozinhas, brinquedo, né? Agora, vindo aqui para a parte de higiene. De higiene, ele vai estar utilizando essa escova aqui, tá bom? Que eu vou trocar, já tá na caixinha, porque não finalizou o mês ainda, tá? Esse aqui. Já venceu, gente, ó. No mês 7, mais, ó. Aqui, ó. No mês 7, mas tô colocando em uso, tá? Porque não vai durar nem uma semana a mais. Tô colocando em uso esse creme aqui da Xuxinha. Vou colocar em uso esse shampoo aqui, tá bom? Da Tralala Kids, ó. Tá? Shampoo não, gente. Isso aqui é condicionador. E esse daqui é o shampoo. Tá vendo, ó? Deixa eu focar aqui pra vocês. Esse daqui é o shampoo. Vou estar colocando também esse shampoo aqui da Patrulha Canina, de 230 ml, tá? Esse aqui é o. Acho que esse daqui é o shampoo. Shampoo suave, ó. Tá bom? E o condicionador, tá? Também de. Esse daqui é de 200 ml. Depois eu vou trazer resenha. Tá bom? Falando pra vocês se é bom ou não. Tá? Agora vamos aqui, gente, pra sabonete, né? Ele tá terminando de utilizar, que já tem pouquinho. Esse mês já acaba. Esse sabonete aqui da cabeça aos pés da Neutrocare. Esse sabonete aqui, refil da Dove, eu vou pôr aqui dentro desse daqui, tá bom? Aí, sabonete em barra é o da mamãe bebê, tá bom? Remedinho, gente, se tiver alguma alergia pra colocar dentro da água, é esse, como sempre. Deixa eu ver aqui mais. De talco cremoso, pra tá utilizando também como creme corporal. Ele vai estar utilizando esse daqui da Bebê Vida. Tá bom? Ó. Olha, talco cremoso. Colônias. Ele vai estar utilizando esse daqui da Tralalá. Vai estar utilizando esse daqui, tá bom? Da Tralalá também. Que é a verdinha.
e essa daqui, tá? Mas quando essa daqui também da tralalá acabar, que ela tá aqui, ó, nesse frasquinho, aí eu coloco essa verdinha. É, também vai estar utilizando, porque vai vencer no mês 10 na água do banheiro, né? Do banho. Esse aqui, tá bom? Que é o Natura Nature. Vai estar utilizando também a pomada Nystatina mais óxido de zinco, se tiver alguma assadura ou algo do tipo. E essa pomada aqui, tá bom? Da Baby Médico, foi minha amiga na Pastorelli que me mandou, junto com o talco cremoso também, tá? Ah, gente, tem essa colônia aqui da Avon Care, que ela vai vencer o ano que vem, mas eu já coloquei aqui, porque faz muito tempo que eu tenho ela aqui em casa. Já para cabelo, se precisar, vou estar colocando esse daqui para utilizar do Carrefour. Creme, gente, de hidratação, esse daqui da Tralalá, como sempre. Tá? Essa pomadinha aqui, se precisar, tá bom? É a escovinha dele, tá bom? E hastes flexíveis, tá? E se precisar, esse Vick aqui Vaporub, tá? É bebê. Então, esse foi os atualizados. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não se esqueça de clicar em gostei, se inscrever no canal se você não for inscrito, ativar as notificações, tá bom, gente? Deixar o seu like aí, tá? Então é isso, meus amores. É um super beijo. Até o próximo vídeo, tá bom? Fiquem todos com Deus. Tchau!